Bem, boa noite a todas e todos, né? Para a gente é uma grata satisfação estar aqui hoje para conversar um pouquinho com vocês sobre um programa do Instituto Metrópole Digital da Universidade Federal do Rio Grande do Norte chamado Programa Talento Metrópole, tá? Esse é um programa destinado a crianças e adolescentes com altas habilidades em tecnologia da informação. E aí, nesse momento, a gente vai contar um pouco para vocês o que é esse programa, como ele funciona, e depois a gente vai convidar, né, alguns daqueles jovens que fazem o programa hoje para eles apresentarem para vocês o que é que a gente vem desenvolvendo lá, tá? Agora, antes da gente começar a apresentação, eu não vou dizer porquê, mas vocês estão aí com algumas imagens. Eu gostaria que vocês prestassem atenção nessas imagens e tentassem guardar, armazenar essas informações. Ok? Vamos lá. Então, a primeira pergunta que a gente tem que responder é: por que um programa destinado a altas habilidades? Por que a universidade vem investindo, né, num programa destinado a esse público? Muito por isso. O Brasil é um país que desperdiça os seus talentos, né? Ou seja, o Brasil é um país que ainda, né, não identificou nesse público um potencial importante, né, para o seu desenvolvimento. Então, a gente tem aí algumas reportagens, e são inúmeras, né, que mostram o quanto esses talentos vêm sendo desperdiçados. Mas é interessante a gente pensar que o Brasil tem lei voltado para esse público, né? Desde 2015, tá? As altas habilidades foram incluídas dentro da Lei de Diretrizes e Bases da Educação, que prevê tanto a identificação quanto a implementação de programas destinados a essas crianças, a esses jovens, seja na educação básica, seja na universidade. O grande desafio hoje é tirar a lei do papel e fazer ela valer no chão da sala de aula. E é um pouco disso que a gente vai falar. Mas, antes da gente começar a falar do programa, é importante que a gente responda o que são as altas habilidades, né? O que é alguém que comumente a gente ouve dizer: ah, aquela pessoa é superdotada? Quem são essas pessoas? Então, é importante, primeiro, que a gente tire da cabeça, né, uma coisa que é senso comum, que é assim: ah, alguém com altas habilidades é alguém que tem um QI muito alto. Isso é verdade, mas ter um QI muito alto não é suficiente para configurar o que a gente chama de altas habilidades, superdotação. E o que é, então? O que é que faz a diferença? Se não é só o QI alto, o que é a mais, tá? Então, o que é que a gente precisa? A gente precisa ter alguém que tenha, né, uma capacidade de inteligência acima do esperado para a sua faixa etária, tá? Mas também é preciso um nível de criatividade igualmente acima do esperado, e é preciso ter um envolvimento com a tarefa, ou seja, uma motivação, um foco, né, em alguma temática, em algum assunto específico. É a confluência desses três anéis que configura aquilo que hoje a gente chama de altas habilidades. Então, uma inteligência muito acima da média, uma criatividade muito, muito acima da média, e um foco, uma motivação igualmente acima da média. Mas o nome do programa não é altas habilidades, o nome do programa é Talento Metrópole. Por que talento? O que é que o talento tem a ver com as altas habilidades? Então, é isso aqui, né? Ou seja, altas habilidades é um potencial. E esse potencial pode ser direcionado a diferentes áreas da construção de conhecimento e aplicações práticas. Quando a gente pega esse potencial e a gente desenvolve esse potencial numa área específica, a gente começa a falar de um talento, né? E é isso que a gente quer: identificar crianças e adolescentes, jovens com alto potencial, e desenvolver esse alto potencial
no domínio da tecnologia da informação. Esse é o objetivo maior do Talento Metrópole. Um objetivo que está diretamente relacionado ao objetivo do Instituto Metrópole Digital, que é transformar o estado do Rio Grande do Norte num polo de tecnologia. E para ser transformado num polo de tecnologia, as pessoas, os profissionais, são essenciais. E esses profissionais precisam ser profissionais inovadores, profissionais criativos, né? Então, o programa Talento Metrópole tem a sua função dentro do Instituto Metrópole Digital, que é identificar e desenvolver esses talentos. Alguns mitos, né? Ou seja, quando a gente fala assim de altas habilidades, geralmente as pessoas ficam meio assim, né? Muitas pessoas viram para a gente e dizem assim, ah, por que vai investir? Por que é que vai trabalhar com jovens que já têm tanto, né? Já foram presenteados porque já têm uma inteligência, uma criatividade muito elevada. E é importante um espaço como esse para que a gente supere um pouco desses mitos. Esse é um deles, né? Ah, eles têm recursos intelectuais suficientes para desenvolver tudo isso sozinhos. Isso não é verdade, tá? É preciso, né, construir espaços de desenvolvimento, né? Esse potencial que eu falei no início, comumente no Brasil, são potenciais desperdiçados porque não há programas, não há espaços destinados ao desenvolvimento desse potencial. E quando esse potencial não é desenvolvido, o que a gente tem é, ou esse potencial caminha para uma direção que não é interessante, né, para a nossa sociedade, como, por exemplo, o crime organizado, ou esse potencial é desperdiçado. Outro mito, né? A ideia de que altas habilidades estão relacionadas a um nível socioeconômico muito elevado. Alunos de escola particular apenas. Isso também não é verdade. A gente vai ver aqui, né, que hoje o programa Talento Metrópole tem um polo também no Instituto Federal de Pau dos Ferros. E lá a gente trabalha também com populações e crianças que nunca trabalharam com um computador, tá? Então, isso não é verdade, tá? As altas habilidades são um fenômeno que estão distribuídos em toda a sociedade, independentemente do nível socioeconômico. É um grupo homogêneo, também não é verdade, tá? Nós lidamos com uma variabilidade de perfis muito grande, o que é um desafio para todos nós que somos profissionais que trabalhamos, né, com essas crianças. E altas habilidades e escola? Essa é uma primeira coisa que a gente pensa. Ah, o aluno com altas habilidades é aquele que tira 10 em tudo. Isso não é verdade, tá? Muitas vezes é o contrário. E é o contrário por quê? Né? E aí a gente vai dar aqui um depoimento, né, de um dos nossos alunos. É o contrário porque o processo de aprendizagem, né, desses alunos geralmente segue um caminho diverso, um caminho diferente daquele que a gente está acostumado, tá? Então, a escola tradicional, a escola da forma como hoje ela está pensada e como ela funciona, não é uma escola interessante. Ela não é uma escola desafiadora. Ela não é uma escola motivadora, tá? Então, muitas vezes, ao invés de ser aquilo que a gente pensa, ah, são adolescentes, são jovens que atravessam o processo de escolarização com facilidade, não é dessa maneira, tá certo? E nos outros países, né? É assim? Os outros países também desperdiçam os seus talentos, como no Brasil? Não, tá? Vários países têm programas voltados para esses jovens. Muitos países investem muito no desenvolvimento desse potencial, que é um potencial importantíssimo para todas essas nações. E a tecnologia? Por que tecnologia, né? A gente viu que na maioria das vezes, na maioria dos estudos, o que é que a gente tem? A tecnologia trabalhando para o desenvolvimento dessas habilidades. Mas a gente não tinha o contrário. A gente não tinha programas que pegassem esse potencial para enriquecer a tecnologia. E é isso que o programa Talento Metrópole faz. Não só usar a tecnologia para desenvolver um potencial, mas usar um potencial para desenvolver
um Estado na direção da tecnologia, na direção de transformá-lo num polo, né, de tecnologia. E os desafios na hora de implantar um programa como esse, né? Primeiro é, quem são esses jovens? O que é um jovem com altas habilidades no domínio da tecnologia da informação? Segundo, como é que eu identifico eles? Como é que a gente selecionou, né, todos eles que estão aqui? Tá? E depois de identificá-los, como desenvolver esse talento? São três perguntas que a gente continua respondendo dia a dia. Tá? Cada dia a gente conhece um pouco mais, cada dia a gente tenta inovar um pouco mais, cada dia a gente dá um passo além. E o que é, então, esse programa? O que é que esse programa faz? Como é que ele tem funcionado? Tá? A gente trabalha com diferentes tipos de atividade. O nosso grande objetivo é ampliar, é expandir, é trabalhar com criatividade, é trabalhar com inovação, é sair da caixinha. Tá? Então, não é só um programa onde eles passam o dia inteiro, né, voltados para a área de programação. Ou, não. Tá? O que a gente quer é o diferente. O que a gente quer é o contato com as artes, é o contato com a literatura, é o contato com a música, é a transversalidade dentro da universidade em diferentes departamentos. Então, a gente realiza aqui uma série de visitas técnicas. Essa, são duas visitas aí, uma a Recife, ao Porto Digital, ao César e à Joy Street. A outra aqui é o Instituto Internacional de Neurociências de Natal. Os nossos alunos participam das maratonas e Olimpíadas. Temos muito orgulho, né, da trajetória deles, trajetórias de muito sucesso. Participam de eventos científicos, né? Daqui a pouco o Alisson vai estar aqui contando para vocês. Vocês vão estar vendo ali Emanuel falando um pouco da trajetória dele. Tá? Então, eles estão também envolvidos com a pesquisa, estão também envolvidos com a construção de conhecimento. E como é que a gente identifica? Como é que eles chegaram até aí? Né? Então, primeira coisa, é preciso fazer um trabalho com as escolas. Né? As escolas precisam também começar a sensibilizar e a entender quem são esses jovens, que perfil eles têm. Então, o tutorial nas escolas é o primeiro passo. Tá? Depois, a gente propõe, não sei se vocês já ouviram falar, mas todos os anos a universidade realiza, tá, no mês de julho, o chamado curso de inverno do IMD. Inverno é meio assim, né? Porque aqui não faz frio, mas é inverno porque é o período do ano. Tá? Então, todos os anos a gente tem o curso de inverno. E é durante esse curso de inverno que a gente seleciona aqueles jovens que a gente vai convidar para integrar o programa. Tá? E como é que é? Como é que eles participam desse curso? Então, a gente tem um edital aberto. Se conhecerem alguém, se identificarem com esse perfil, participem, se inscrevam na próxima edição do ano que vem. Então, o edital é aberto, as pessoas se inscrevem e elas passam pela primeira etapa. Tá? Nessa etapa, é aplicado um teste de inteligência, é aplicado um teste de criatividade e motivação e é aplicado um instrumento de avaliação de matrizes de habilidades e competências na área de TI. Aí vocês vão dizer, é um teste parecido com algo escolar? Não, tá? Não tem nada a ver com a aprendizagem formal. São habilidades e competências, raciocínio lógico, gerenciamento de informações, tá? Não é algo diretamente relacionado à escola. E aí, as 45, né, pessoas com melhor desempenho vão participar do curso de inverno. E o que é o curso de inverno? A gente oferece oficinas ao longo de uma semana, de segunda a sexta. Oficina de programação, oficina hora do código, raciocínio lógico, robótica, tá? Agora, a gente faz isso, né, de um jeito divertido. Aqui um pouco das nossas oficinas, essa turma do curso de inverno desse ano, tá? Aqui o curso de inverno em Natal e o curso de inverno lá em Pau dos Ferros, onde a gente tem, com a parceria com o IFRN de lá, uma turma específica destinada aos jovens do Alto Oeste Potiguar. Aqui um pouco
das equipes. Então vocês veem que não é algo chato. A gente faz gincana, a gente tem as oficinas de robótica, a gente tem um campeonato de robótica no final, tá? Então, ao longo de uma semana, esses jovens participam desse curso e, ao final, a gente identifica se tem alguém ali que cumpre o perfil. Ah, tem um número de vagas estabelecido? Não, não tem um número de vagas, né? A gente já teve ano que selecionou 2 jovens, ano que já selecionou 5, tá? A questão é identificar aquele jovem que pode se inserir dentro do programa e o programa pode ser um espaço de desenvolvimento para ele. Aqui são as fotos, né, lá de Pau dos Ferros, o grupo lá de Pau dos Ferros. E hoje o programa está organizado em 3 núcleos. 2 núcleos que funcionam em Natal e 1 núcleo que funciona lá em Pau dos Ferros. Então, aqui a gente tem o núcleo da realidade virtual, que o coordenador é o professor Alisson, que vai falar com vocês daqui a pouco. O núcleo de inteligência artificial e pensamento computacional. E lá em Pau dos Ferros, o núcleo de robótica. Tá? E aí eu vou passar agora a palavra para o professor Alisson para ele contar um pouquinho do núcleo de realidade virtual, como é que ele vem funcionando, para depois a gente dar a voz aqui aos meninos, tá? Obrigado, Isabel. Você está com o passador? Passador. Oh, obrigado. Bom, boa noite, pessoal. É um prazer enorme estar aqui no palco, poder falar um pouquinho com vocês do que a gente desenvolve lá no nosso núcleo de realidade virtual. Então, muito rapidamente, eu queria falar com vocês sobre a realidade virtual, né? Acredito que nesse público aqui ela não seja estranha para ninguém, né? Mas a gente gosta, dentro do nosso núcleo, de dar uma abordagem um pouco diferenciada. A gente gosta de ver a realidade virtual como um meio, uma oportunidade para a gente realizar aplicações dentro de outras áreas. Pensando principalmente no que a Isabel falou de transversalidade dentro da universidade, né? Então, a gente não quer, dentro do nosso núcleo, não é o grande objetivo da gente usar a realidade virtual como simplesmente uma ferramenta e estudar a realidade virtual em si. A gente quer usar a realidade virtual para testar outras coisas, para estudar outras coisas, e é isso que já os meninos vão mostrar aqui um pouquinho para vocês. Tá? Então, nossa proposta, como eu falei, é de usar a realidade virtual como um meio para atingir outros fins, né? E aí isso depende muito do interesse de cada um. Então, uma coisa que a gente preza bastante dentro do nosso núcleo, né, e dentro de todos os núcleos de talentos, é deixar que os alunos desenvolvam o seu potencial, as suas ideias e utilizem a sua criatividade. Tá? Então, dentro do núcleo de realidade virtual, a gente propõe soluções que usem a realidade virtual como ferramenta para chegar até alguma das coisas específicas que essa galera tem de ideia, tem como parte da criatividade deles. Tá? Além disso, a gente tem lá alguns equipamentos disponíveis. Tá? Esse aqui amarelo é o nosso laboratório lá, certo? Coordenado pelo professor Charles, que está aqui em algum lugar. Oi, Charles. E lá a gente tem alguns equipamentos de realidade virtual. Tá? A gente tem alguns videogames, a gente tem alguns computadores um pouco mais parrudos para aguentar esses desenvolvimentos. Tá? E aí, lá no nosso laboratório, a gente tenta colocar as ideias deles em práticas. Mas somente ter os equipamentos não resolve. Né? A gente precisa também, de alguma forma, desenvolver as ideias que eles têm e as habilidades que eles ainda não têm. Né? Então, como a Isabel muito bem colocou, eles têm muito potencial, mas muitas vezes eles não sabem ainda mexer com realidade virtual, programar e qualquer coisa desse tipo. Então, o que a gente tenta fazer lá dentro do nosso núcleo é desenvolver atividades que os ensinem a fazer esse tipo de coisa. Então, atividades que os ensinem a programar para aqueles que ainda não sabem, atividades que os ensinem a desenvolver atividades de realidade virtual e a desenvolver os seus projetos, né, com o que for necessário, com código, com modelagem, com música e o que mais surgir de ideia dentro dessas cabeças. Né? Então, agora a gente vai passar de fato para a parte dos projetos, tá? E eu acho que seria muito mais legal se eles pudessem falar dos projetos que eles estão desenvolvendo. Né? Então, o primeiro projeto que a gente tem, o projeto Dagda, né? Um projeto desenvolvido em grupo. Tá? Então, boa parte dos que estão aqui estão envolvidos no projeto. E quem vai falar um pouco mais sobre isso é o Daniel. Né? Por favor, Daniel. Boa noite.
Bom, o projeto Dagda, em relação ao, como o Alisson falou, é o programa de realidade virtual em que estamos aplicando. Com realidade virtual, a gente vai procurar resolver todo tipo de problema, seja qual área ela seja. O projeto Dagda, especificamente, foi inspirado por uma causa médica, uma causa de envolvimento com a área da saúde. Usando essa noção que usar a realidade virtual como auxílio em situações médicas e tendo como inspiração um projeto já existente chamado Vacina VR, que era para usar uma simulação em realidade virtual para amenizar como uma forma de distração da vacina usada em crianças. O projeto Dagda vai ser uma simulação em realidade virtual para distrair crianças em processo de tratamento do câncer. Como muitos daqui devem saber, a quimioterapia é um processo doloroso e com diversos efeitos colaterais. E uma parte específica desse processo é a parte da punção do catéter, que é uma parte muito dolorosa. O nosso projeto Dagda, ele vai servir para justamente as crianças nessa parte do tratamento, poderem entrar nessa realidade virtual e se distraírem por completo, se imergirem nesse vídeo que eles estão vendo. Para isso, a gente vai contar com diversas técnicas, como, por exemplo, uma enfermeira que vai fazer todos os processos no mundo real simultaneamente com processos que ocorram na realidade virtual que a criança esteja submetida. E existem já estudos e provas que mostram que crianças realmente conseguem se distrair com isso e esquecer a dor. E o nosso objetivo aqui é fazer com que a imersão seja num ponto tão alto que até mesmo algo doloroso, não só psicológico, como doloroso, que é a situação do tratamento de câncer. Para isso, a gente vai contar com todo um sistema lúdico de vídeo. Como podem ver, aqui é um cenário na nossa realidade virtual. Sim, só um detalhe. Projeto Dagda. Por que Dagda? Dagda é o nome do planeta em que se passa a historinha que vamos criar. Isso é o contexto de como essa ideia surgiu, que todos do projeto do grupo de realidade virtual estão trabalhando. Há questões mais específicas e dentro do projeto, sobre como foi feito e etc., eu vou passar a palavra para Eduardo. Boa noite. Então, como foi falado, o projeto Dagda, ele é um projeto do grupo de realidade virtual. Então, são várias pessoas que estão trabalhando juntos para desenvolver isso. E como que funcionou um pouco, eu tentei resumir um pouco como foi o processo de criação dessa experiência em realidade virtual. Então, o primeiro passo foi criar um roteiro. Obviamente, para a gente criar uma história, a gente tem que pensar qual é a história que a gente vai contar. Então, a história de Dagda, a criança se coloca num viajante espacial. E ela vem desse planeta. Dagda é o planeta de origem da criança. E lá, nesse planeta, existiam cavernas em que eles retiravam um material chamado MTX, que é uma referência a um dos químicos, o principal, utilizado na quimioterapia, no tratamento delas. E tem foto. Aqui são algumas artes conceituais que a gente fez. Então, nesse planeta que a criança vive, eles extraem esse material e toda a magia do planeta vem desse material. Só que aí uma fumaça, uma névoa espacial toma de conta dessas cavernas e impede que eles possam extrair. Então a criança se coloca no papel desse viajante espacial que vai para o planeta T8, que é o planeta dos robôs, que é o que tem a imagem aqui, para recuperar um pouco desse MTX para que eles possam colocar a ordem de volta no planeta. Então, quando eles chegam lá no planeta, ele chega lá no planeta dos robôs, é recebido por uma rainha. E aí a gente começou... A rainha tem um papel principal. Então, a gente começou a pensar como é que vai ser essa rainha.
Aqui são algumas imagens da primeira concepção dela. E como a gente tem um pouco da limitação da tecnologia, porque o plano é que a experiência seja feita em celulares, então não pode ter modelos muito detalhados. Então a gente começou a repensar como é que seria, tentando simplificar, até que chegou nesse modelo que se adapta bem para o modelo low poly e é o que está sendo levado adiante. Lá tem esse monumento e a criança vai ter que participar de um procedimento para poder coletar o MTX que ela quer. Então, esse procedimento faz paralelo com o procedimento que está sendo realizado na vida real. Então, tem um momento que vai estar gelado porque vai passar o éter. Então, na realidade virtual, esse momento vai ser incorporado. Vai ter um momento que vai doer, porque é o procedimento. Na realidade virtual, a criança vai estar preparada para isso. Então, é dessa forma que a gente pretende atuar. Agora, vamos mostrar mais alguns projetos individuais. Valeu, obrigado Eduardo e Daniel. Bom, como eles falaram, né, esse é o nosso projeto em grupo. É uma coisa que a gente tentou criar para que todos eles pudessem trabalhar em equipe e a gente pudesse pensar junto em soluções usando a realidade virtual para contribuir com outra área. Né? Nesse caso, a gente está trabalhando com saúde, contribuindo com crianças, né, com o hospital de câncer especificamente. Né? E aí a gente está trabalhando, espera em breve já ter um primeiro piloto desse experimento, dessa aplicação rodando direto lá no laboratório. Né? Além desses projetos em grupo que a gente desenvolve, como eu disse, a gente dá também liberdade criativa para que os alunos possam ir atrás de projetos individuais, coisas que, curiosidades que eles têm, hipóteses que eles mesmos criaram e gostariam de testar. Né? Nós, como tutores do projeto, tentamos apenas dar as ferramentas para que eles possam implementar essas coisas. Então, em 2017, a gente participou do Simpósio Nacional de Realidade Virtual, o SVR, e a gente submeteu 3 projetos, né, desses rapazes e moças que aqui estão, e a gente foi premiado com o primeiro, segundo e terceiro lugar na categoria pôster, né? Então, os 3 projetos foram premiados e a gente gostaria também de trazer aqui para vocês um pouco desses projetos. Né? Um deles foi o projeto da Beatriz. Ela não pôde estar com a gente aqui hoje, né? Que ela está numa rotina meio complicada agora, que ela vai para Stanford. E aí, a gente vai ter a apresentação do Emanuel, que foi o primeiro lugar, e do Matheus também, que também foi um dos premiados nesse evento. Tá? Então, Emanuel, vem aí falar um pouquinho do teu projeto. Boa noite. Antes de começar, eu gostaria de fazer uma volta aqui, lá para o começo da apresentação, quando a professora Isabel, ela mostrou para vocês alguns itens lá no começo. Vocês lembram dela ter mostrado? Sim. Vocês lembram quais eram os itens? Não. Sim. Quais? Olha aí. Pois não. Um abajur, um carro, uma maçã, um ar-condicionado e um quadro com as letras ABC. Muito bem. É exatamente... aqui. Essa é a mesma imagem que a professora Isabel mostrou lá no começo. E, bem, agora, voltando lá para o projeto. O meu projeto é sobre o Palácio da Memória. O Palácio da Memória é uma técnica de memorização bem antiga, surgiu lá no período da Roma Antiga, mas ele é forte até hoje, muito usado. Ele consiste em você recriar um local que você está habituado, muitas vezes é o local que você habita. Você recria ele na sua mente e vai armazenando as suas memórias dentro desse local. É como se você criasse a sua casa e na gaveta da cômoda do seu quarto você guardasse o aniversário de uma pessoa. De modo que, em algum outro momento, você entra nesse ambiente que você criou na sua mente e, quando você entrar no seu quarto, você vai lembrar o que tem lá naquela gaveta e você vai lembrar qual é o aniversário da pessoa. Só que existe um leve problema.
qualquer pessoa consegue aplicar esse método de memorização. O problema é que ele exige esforço e treino para funcionar eficientemente. Então, o que eu pensei? Eu entrei em 2016 no Talento e eu entrei logo no núcleo de realidade virtual. Então, eu estava pensando o que eu posso usar em realidade virtual. Bem, é um local físico, só que é um local físico que eu recrio na minha mente. Então, o que acontece se eu recriar em um ambiente virtual? Essa foi a minha pergunta inicial. E, a partir disso, eu desenvolvi a ideia de recriar o Palácio da Memória em realidade virtual. E, basicamente, o projeto ele não foi aplicado, era só uma ideia, porque depois dessa ideia, eu estou trabalhando atualmente para desenvolver base de memória espacial em ambiente virtual para poder justificar o que aconteceria aqui. Então, isso aqui, a aplicação disso é mais para o futuro, mas... Como funcionaria o projeto? Você tem um ambiente virtual, uma aplicação virtual, onde você consegue criar um ambiente totalmente customizável. A sala, você escolhe o formato, você escolhe o que vai ter na sala, você escolhe cor, se vai ter quantos cômodos vai ter, quais objetos vai ter na cena, se vai ter cômoda, gaveta, baú, uma cama, você escolhe qualquer coisa, de modo que você possa ou recriar o mais fielmente possível o ambiente que você está habituado, ou você criar um novo ambiente do zero, que você tente se habituar a esse ambiente. E lá, nesses locais que você criou, você armazenaria atalhos para arquivos do seu computador, que seriam como se fossem as memórias que você está tentando armazenar. A ideia do projeto é basicamente essa. Aqui no Palácio da Memória eu parei aí porque eu vi que eu não tinha base de estudos de memória para dar avanço, então é o que eu estou fazendo atualmente. E para exemplificar um pouco o próprio Palácio da Memória, eu vou fazer meio que ensinar como faz um Palácio da Memória básico. Nós temos esses 5 novos itens. Pensem no local que vocês estão habituados. Geralmente, é o local que você mora. Então, pensem na casa de vocês. Temos uma faca, uma almofada, um controle remoto, um tênis e livros. Pensem em locais que vocês conseguem colocar, locais que vocês colocam da sua casa, esses itens que vocês conseguem, outra vez que você entrar, avistar facilmente. Ele vai estar, assim, bem óbvio. Entrou no quarto, vai ter o tênis em tal canto. Só que, pensem também de um modo que ele esteja natural no ambiente. Se eu colocar o controle remoto, sei lá, pendurado no teto, ele vai estar óbvio. Mas ele não está natural. Então, não funciona muito bem. Por quê? Existem duas coisas que você tem que pensar. Tem que ser fácil de avistar, tem que ser fácil de você lembrar que você colocou ele lá. Então, ele tem que estar camuflado no ambiente. O controle remoto, provavelmente, ele vai estar perto da TV. A almofada, provavelmente, vai estar no sofá, algo assim. E ele tem que ser avistável. Você entra na sala e avista facilmente. Então, tentem colocar esses objetos na casa de vocês, de acordo com o que eu falei, e vejam se vocês conseguem, se vocês tentam, conseguem lembrar melhor do que no outro modo. Massa, beleza, valeu, Manuel. Então, vocês veem que é mais um projeto em mais uma área completamente diferente, né, que a gente vai usar a realidade virtual para estudar, nesse caso, um pouco mais de psicologia. Agora, também premiado lá no evento foi o Matheus. Ele é baterista, ele toca bateria aí.
E aí ele desenvolveu um projeto utilizando bateria e realidade virtual, que hoje em dia mudou um pouquinho, né? Então você pode vir aqui e falar um pouquinho do seu projeto. Matheus. Boa noite. Então, o projeto começou sendo um projeto de realidade virtual. Seria um projeto para misturar música e fisioterapia. Ele iria ser um tipo de Guitar Hero para quem está fazendo fisioterapia e para deixar esse processo bem melhor e menos chato. Mas isso avançou para um passo mais real, né? A gente fez um contato com o pessoal da Escola de Música, que estava construindo uma bateria praticável. Uma bateria praticável é uma bateria que ela não faz barulho, né, para você poder estudar. E eles queriam dar som para essa bateria. Na verdade, isso é fazer uma bateria eletrônica de baixo custo. Hoje você tem uma bateria de entrada custando cerca de R$ 2.500. E a gente queria trazer isso para menos de R$ 500. Então, a gente resolveu dar para frente esse projeto. O projeto, basicamente, é receber dados de batidas nos pads, como se fosse uma bateria real, usando um sensor piezo. Ele é um sensor que detecta essas batidas e depois ele vai para um Arduino. Acredito que vocês conhecem bem como funciona o Arduino. E logo depois você conecta no celular e você pode ligar um fone de ouvido no celular e começar a tocar e vai funcionar tudo certinho, né? Hoje o projeto ele está mais ou menos assim. Essa é a parte sem estar com os cabos, né? Já está tudo pronto, ele já está funcionando. Só tem alguns problemas de delay, mas hoje você consegue tocar música nele muito bem, usando fone de ouvido, usando celular, já tem tudo pronto, perfeito. Isso aqui é uma foto minha e do Alisson. A gente testando lá, a gente está fazendo esse projeto basicamente, acho que em um ano e meio, desde há um ano e meio, né? Então, toda semana a gente se une para tentar resolver alguns problemas e tentar melhorar cada vez mais. Essas são algumas fotos aqui da Cientec do ano passado, que a gente teve uma fila gigantesca para a galera que queria testar a bateria. Essa é a Silvia, que faz técnico de bateria e está ajudando a gente no projeto. E aquele é o Lucas, que é o luthier, que é responsável por confeccionar essa bateria. É uma bateria de baixo custo, realmente, usando cano de PVC, borracha e madeira. E isso tudo a gente conseguiu deixar cerca de R$ 450, ou seja, quase 5 vezes menos, né, do valor de uma bateria de entrada. Então, obrigado. Massa. Além disso, né, esse projeto já de música com Arduino, a gente deixou até a realidade virtual um pouco de lado, a gente desenvolveu alguns projetos com o Museu Câmara Cascudo, né, que é um museu que é parte da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e a gente fez algumas parcerias para levar um pouco da tecnologia para dentro desse museu, né? Então, primeiramente, Débora vai vir aqui para falar um pouquinho do holograma que ela desenvolveu para a Cientec, não é isso? Vamos lá, Débora. Boa noite. Eu sou Débora, como o Alisson falou. Eu estou no Talento há 2 anos e meio e eu participo do Núcleo de Realidade Virtual. Eu participei desse projeto ano passado, foi uma mostra na Cientec do Museu Câmara Cascudo, em que teve mostra de peças muito antigas e me chamaram para fazer esse holograma de um artesanato de uma vaca indígena encontrada aqui no RN. Como a peça é muito antiga e muito frágil, decidiram não levar para a mostra. E qual maneira melhor de mostrar algo tão incrível como um holograma? Infelizmente saiu branco, tivemos alguns problemas técnicos, mas foi uma experiência incrível e todos ficaram fascinados com o holograma, que funciona com uma tela e uma superfície reflexiva que mostra a imagem em 3 dimensões. E esse holograma é um exemplo que nós podemos usar em educação à distância, por exemplo, para levar professores para outros lugares, para o próprio museu levar suas peças para onde precisar, em qualquer mostra. Então, é algo muito incrível de ser desenvolvido pelo Talento e sou muito grata.
Beleza. Outro projeto que a gente desenvolveu também com o museu, né? Foi mais uma vez com o Eduardo, que já veio falar aqui com vocês. E ele desenvolveu um projeto para a gente falar um pouco sobre um Deinonychus, né? Um dinossauro que era encontrado aqui na região e que ele desenvolveu lá em realidade virtual. Então, mostra aí, fala um pouquinho para a galera. Então, um outro projeto que eu desenvolvi para o Museu Carmen Cascudo foi uma cave. O que é uma cave? É um ambiente em que existe uma projeção em todas as paredes, às vezes também no teto e no piso, para simular um ambiente de realidade virtual, de uma forma que você não necessariamente precisa usar os óculos que geralmente são utilizados. Você entra na sala e a sala está simulando um outro ambiente. Então, foi isso. A gente usou para uma exposição de iquinologia, que é as marcas que a gente deixa nesse mundo. Então, foi para mostrar um pouco desse dinossauro. Pode soltar o vídeo que tem aí. A experiência era bastante simples, mas como estava nesse ambiente de cave, dava uma sensação totalmente diferente. A intenção era mostrar um pouco de como, não só, pronto, vai começar, acho que não dá para ver direito, mas ali no final está se aproximando um dinossauro. Ele está caminhando ao redor da água, que é para mostrar exatamente a questão da fossilização das pegadas. Então ele vinha, dava essa volta, a pessoa, ele vinha atravessando as paredes da sala. Ele dava esse pequeno susto, teve crianças que se assustaram. E ele dava uma volta. Claro que não tinha esses movimentos de câmera na sala, mas aí foi só uma forma de mostrar melhor. Mas estava tudo sendo projetado nas paredes. E aí no final ele vai para a beira do lago, onde ele morre, e aí a água começa a subir, que é para mostrar exatamente um pouco da criação do fóssil. Pode voltar para o slide. Então, aí é o ambiente. Está passando. O ambiente lá na sala, como vocês podem ver, as paredes estão sendo projetadas. E foi isso o projeto do Câmara Cascudo. Legal. A gente está chegando ao final, né? Eu acho que deu para vocês terem um pouquinho assim, a ideia do que a gente está fazendo. A Alison falou dessa... digamos assim, esse espraiamento, né, dos projetos em diferentes direções. A ideia é essa, a ideia é expandir a criatividade, a ideia é levar a TI, né, para diferentes domínios. E a gente tem também novos desafios, né, para o talento, novos desafios para o Brasil. E a gente anuncia aqui, né, a parceria estabelecida entre o programa Talento Metrópole e o Include, para que o programa se estenda a todos os laboratórios Include do Brasil, né? Com isso, a gente marca a importância da educação, né, para a transformação desse país, tá? E a gente espera conseguir identificar, conseguir encontrar, né, em todos os espaços desse país, jovens com talento, para que a gente possa oferecer espaço para o desenvolvimento desse talento e, com esses talentos, ajudar a fazer o Brasil crescer ainda mais. Então, eu queria chamar todos eles aqui, agradecer a organização da Campus pela oportunidade e agradecer a vocês por terem estado aqui conosco nesse momento. Eu queria também, só para encerrar, aproveitar, agradecer demais a professora Isabel, que me convidou a fazer parte do projeto, né? Agradecer a Campus, né, como ela já falou, pelo espaço. Mas eu queria também pedir para vocês uma salva de palmas para Juliana, formiguinha ali, que é responsável por tudo. Se eu for falar o que ela faz no programa, acaba o nosso tempo aqui por muito, né? Então, obrigado, Juliana. Você Valeu, Ju. Está em nossos corações. E é isso aí, a gente encerra agora. Muito obrigado a todos. E fiquem à vontade para procurar mais sobre o programa e conhecer sobre o Talento Metrópole. Serão todos muito bem-vindos em nossa seleção. Boa noite.